Olá, alunos da terceira série do ensino médio, sejam muito bem-vindos às nossas aulas de geografia. Eu sou o professor Ilbson do Nascimento e eu vou dar continuidade às nossas aulas. Vamos verificar qual o objeto de conhecimento da nossa aula. Esta é a aula de número 6 e ela tem como objeto de conhecimento relações de apropriação e transformação da natureza pelas diferentes sociedades humanas ao longo do tempo. Compreensão de cultura como conjunto de tudo aquilo que o homem constrói, modificando e causando impactos econômicos e socioambientais em âmbito local, regional, nacional e global. Proposição de práticas sustentáveis com consciência e ética socioambiental. Detalhamento do objeto de conhecimento. Os ciclos hidrológicos na Amazônia e o comportamento do homem frente às enchentes e vazantes. Feita a apresentação do objeto de conhecimento, vamos dar início à nossa aula. Nesta aula, nós iremos falar de ciclo hidrológico, em especial o ciclo hidrológico na Amazônia. Vamos compreender como funciona o ciclo hidrológico aqui na Amazônia em função das particularidades que envolve a nossa região, o que dará ali algumas características um pouco mais específicas ao ciclo hidrológico, bem como as suas consequências, tá bom? Vamos analisar também o comportamento do homem frente às vazantes e às cheias que ocorrem comumente e de forma sazonal aqui na Amazônia, certo? Mas vamos por partes e primeiramente vamos compreender ali o que é o ciclo hidrológico. Acompanhe comigo. Olha, a gente diz que o ciclo hidrológico ou ciclo da água é o movimento contínuo da água presente nos oceanos, continentes, tá? E quando a gente fala de continentes, nós estamos falando das águas que estão ali, na superfície, nos rios, nos lagos, as águas subterrâneas, dentre outros lugares, e também na atmosfera, tá? Esse movimento que envolve ali o ciclo hidrológico, ele é alimentado pela força da gravidade, que ajuda nesse processo, e em especial pela energia do Sol, que vai ser a responsável por mover, por fomentar o ciclo hidrológico. A energia solar em contato com os corpos que aqui estão na superfície provoca ali, em função do calor liberado, a evaporação das águas, tá? Tanto nos oceanos como também nos continentes, certo? Essa água evaporada, ela vai parar na atmosfera, tá bom? E formar as nuvens que, quando estão carregadas, elas irão precipitar, tá bom? Então a gente vai ter ali precipitações nas suas mais variadas formas, chuva, granizo, neve, entre outros, tá? Destaco que em função das condições, das características naturais do nosso terreno, a gente tem ali, a gente conhece na realidade só um tipo de precipitação, né? Que é essa chuva, quando ela cai em seu estado líquido, né? Mas a gente pode ter, dependendo das características do clima e das condições meteorológicas de um determinado lugar, a gente pode ter a precipitação, por exemplo, em forma de neve, certo? Bem, vocês já entenderam um pouco sobre o que é o ciclo hidrológico e agora eu gostaria de trazer para vocês aqui uma convidada para falar um pouco do ciclo hidrológico numa perspectiva biológica, tá? Falando sobre como funciona o ciclo hidrológico, bem como os mecanismos e suas etapas e também falar um pouco da importância do ciclo hidrológico para a manutenção da vida no nosso planeta. A nossa convidada é a professora de Biologia, Manuela Cerejo, e acompanhe aí o que ela tem a nos dizer. Olá, alunos da terceira série, tudo bem? Eu sou a professora Manuela Cerejo e estou aqui para trazer um pouquinho de biologia para vocês. Então vamos aí falar sobre o ciclo da água ou ciclo hidrológico. Então a gente sabe que a água é fundamental para a sobrevivência dos seres vivos, né? E é através do ciclo hidrológico que essa substância vai passar pelo meio abiótico,
meio sem vida, como o ar, o solo, e passa pelos seres vivos também, certo? Para a gente entender como é que ocorre esse ciclo, é importante que a gente saiba que o sol é fundamental para dar a energia necessária para iniciar o ciclo da água. Nós temos aí a água, que possui três estados físicos. Nós temos o sólido, o líquido e o gasoso. Sendo o estado líquido o fundamental, a fase primária, que é a que nós, seres vivos, mais utilizamos. Então, a gente pode começar o ciclo da água pelos rios, lagos e oceanos, com uma grande quantidade da água em sua forma líquida. Então, nesse momento, nós temos aí o sol com a sua energia, que vai fazer com que essa água na forma líquida mude de fase e passe para vapor. A esse fenômeno nós chamamos de evaporação. Quando esse vapor sobe para a atmosfera, nós temos também o vapor que vem das plantas. A esse processo nós chamamos de evapotranspiração. Então nós temos tanto o vapor que veio dos rios, lagos e oceanos, quanto da transpiração das plantas. Essa grande quantidade de vapor vai para a atmosfera. Na atmosfera a temperatura é mais baixa e por isso passa por uma condensação. Deixa de ser vapor e volta a ser o estado líquido, formando as nuvens, que nada mais são do que gotículas de água. Em determinado momento, essas gotículas elas vão precisar ser liberadas. E quando elas são liberadas, nós temos aí a precipitação, que é influenciada pela gravidade. Quando essa precipitação ocorre em ambientes frios, ela é feita por meio de neve ou granizo, mas normalmente nos ambientes com temperatura mais amena, nós temos aí essa precipitação em forma de chuva, que nada mais é do que o retorno da água líquida para a superfície. Volta para os rios, para os lagos, para os oceanos. Pode alcançar ainda os solos. Quando isso acontece, a gente chama de infiltração, que é quando a água consegue alcançar os aquíferos, que são as reservas de água subterrânea que nós temos, e também as raízes das plantas. Então, resumindo para vocês, no ciclo da água nós temos evaporação, evapotranspiração, condensação, precipitação e a infiltração que ocorre lá no solo. Tá bom? Então, até a próxima. Muito obrigado, professora Manuela Cerejo. E gostaram da explicação? Professora Manuela explicou ali como funciona o ciclo hidrológico, falou da importância do ciclo hidrológico para a vida, de uma forma geral, de todas as espécies existentes aqui do nosso planeta, tá? E o ciclo hidrológico se torna importante porque ele envolve ali um mineral, que é a água, que é de fundamental importância para a sobrevivência de todas as espécies existentes no nosso planeta, tá? De tão importante que é esse mineral que nós chamamos de água, é que ele é nomeado, classificado na realidade como um alimento, tá bom? Daí a sua importância. Eu vou reforçar com vocês aqui essas etapas do ciclo hidrológico, até para a gente entender o próprio nome que define aí esse movimento que nós chamamos de ciclo hidrológico. Acompanhe comigo. A gente tem aqui, e eu organizei para fins didáticos, tá? Quatro etapas. A primeira seria a de evaporação. Nesse momento, tá? A radiação solar, ela chega até a superfície, atinge aqui as superfícies, o solo, as águas, as árvores, tá bom? E no caso das águas, a gente vai ter, quando essa radiação solar chega até aqui, ela se transforma em energia infravermelha, que é basicamente o calor. Esse calor vai fazer com que essa água, no seu estado líquido, evapore e passe para o estado gasoso, tá? Reforço que a gente tem a chamada evapotranspiração, que é quando essa água vai evaporar, por exemplo, a gente vai ter essa perda de água por parte das plantas, tá bom? Que na Amazônia é, inclusive, é um dos principais pontos ali que diferencia o ciclo hidrológico, mas a gente vai ver mais para frente, tá bom? Bem, esse vapor d'água, por ser mais leve, tá? Ele vai subir
para a nossa atmosfera, para a camada mais baixa da atmosfera, a chamada troposfera, que é onde ocorrem todos os fenômenos climáticos, tá? Chuvas, ventos, dentre outros. E aí a gente vai ter a condensação, tá? E nesse processo, esse vapor d'água, ele vai ali se transformar novamente em gotículas de água que formarão ali as nuvens, tá bom? Em cristais também de gelo, e esse material, ele vai precipitar, tá bom? E a depender das condições do lugar, vai precipitar em forma de chuva, em forma de neve, dentre outras formas de precipitação. E aí, essa água que subiu em forma de vapor, ela volta novamente, tá bom? Ela vai precipitar e quando chega até aqui a superfície, tá? Ela vai ser drenada, se cair, por exemplo, nas áreas de terra, são drenadas para os rios, igarapés, oceanos, e no caso, se houver a infiltração, tá? Essa água vai infiltrar, ela vai percolar e chegar até os lençóis freáticos, aos aquíferos que estão no nosso subsolo. E esse ciclo, ele se repete, tá bom? É por isso que nós chamamos de ciclo hidrológico. Aí, mais uma vez, essa água que precipitou, ela vai evaporar ou evapotranspirar, tá bom? E todo o processo vai se renovar. Professor, não consegui compreender muito bem o que é e como funciona o ciclo hidrológico. Eu tenho aqui uma animação para ilustrar todas essas etapas aqui. Acompanhe comigo. Olha só, a gente tem aqui um cenário, né? Aí onde vai acontecer a evaporação das águas superficiais de rios, lagos e oceanos, a transpiração, que é a evapotranspiração das plantas. Esse vapor d'água vai subir até a atmosfera, condensar, tá bom? Nesse processo a gente tem as formações de nuvens ali, que são gotículas de água, e aí a gente vai ter a gravidade atuando, fazendo seu papel ali, e a gente vai ter ali a precipitação. Esse ciclo vai se repetir novamente, tá? Essa chuva que vai cair vai ser drenada para rios, lagos e igarapés, e mais uma vez, todo o processo vai acontecer, certo? Bem, agora que você já sabe aí o que é o ciclo hidrológico, né, e como ele funciona, nós vamos passar agora a compreender como é que se dá esse ciclo hidrológico na Amazônia, bem como as suas particularidades. Acompanhem comigo. Olha só, o ciclo hidrológico na Amazônia, ele vai apresentar, em função das características da região, algumas especificidades que vai diferenciar eles de outros ciclos hidrológicos em relação ao resultado final, tá? A gente está falando de uma região que é um dos lugares onde mais chove, tá? A gente tem índices pluviométricos aqui na Amazônia muito elevados, tá? Ela está nessa região, está localizada a maior bacia hidrográfica do mundo. Então, se a gente tem muita água por aqui, a gente vai ter mais água evaporando e chegando até a nossa atmosfera, tá bom? Nós temos também o maior rio do mundo em extensão territorial e também em volume de água aqui na Amazônia, tá? E esse rio é o Rio Amazonas, tá? E obviamente isso vai dar ali uma característica mais específica para o ciclo hidrológico daqui. Temos muita água evaporando e evapotranspirando. Mas o principal diferencial seria a floresta, tá? A gente tem aqui uma floresta densa que perde muita água e produz muita umidade através de um processo que nós chamamos de evapotranspiração. Eu tenho aqui uma imagem que ilustra muito bem esse fenômeno, tá? Para nós que vivemos aqui na Amazônia, em algum momento da nossa vida, a gente já se deparou com esse cenário aqui, né? Normalmente ele ocorre quando a gente tem ali um dia muito quente durante a manhã e durante também o início da tarde. E aí o que acontece? A gente tem uma chuva forte, tá bom? Choveu ali e a gente observa que tem uma espécie de fumaça, né? Quando eu era pequeno, eu costumava dizer fumaça ali na copa das árvores, né? Isso é o processo de evapotranspiração acontecendo e forma aqui, olha, essa imagem linda, né? Que parece mais uma imagem produzida por inteligência artificial. Turma, é muita água sendo produzida através do processo de evapotranspiração. Para vocês terem uma ideia, eu tenho aqui alguns dados para nós analisarmos. Acompanhem comigo. Olha só, segundo o INPA, uma árvore que possui uma copa de 10 metros, tá? Quando eu falo copa, é a parte de cima da árvore, onde estão as folhas, tá? Quando ela tem 10 metros de diâmetro, ela é capaz de
evapotranspirar mais de 300 litros de vapor d'água por dia, tá? É muita água. Estima-se, mas infelizmente a gente não para de perder árvores aqui pela Amazônia, que nós temos em média aqui na floresta, né, 6 bilhões de árvores. Isso daria ali, por dia, mais de 6 trilhões de litros de vapor d'água sendo liberado ali para a atmosfera. É muita coisa, tá, turma? E em função das características da nossa região, como temperaturas elevadas, muitos corpos hídricos aqui na região, esse ciclo hidrológico ele pode acontecer de forma bastante acelerada, tá bom? O que acontece muito na nossa região? A gente tem um dia quente, muito quente, e aí, lá pelo meio da tarde, a gente tem a formação no horizonte de uma grande nuvem de chuva, né? Chega, fica escuro assim o horizonte. A gente costuma dizer que lá vem um toró, né? Lá vem muita chuva. Esse processo é o ciclo hidrológico numa forma mais acelerada, tá? Tipo, faz sol de manhã, essa água vai evaporar, no caso das águas dos rios e lagos, no caso da Amazônia, tá? E também as árvores irão perder umidade pelo processo de evapotranspiração. Essa água que evaporou, ela vai subir para a atmosfera, para a troposfera, ela vai condensar e precipitar novamente. Isso ocorre de uma forma mais acelerada aqui na Amazônia em função das nossas condições naturais, tá? É muita água sendo liberada para a atmosfera terrestre. E não é exagero dizer que sobre as cabeças da gente, passam verdadeiros rios, tá certo? E a gente vai tratar exatamente disso. Toda essa umidade produzida aqui na Amazônia, e em especial pela floresta amazônica, ela chega até a atmosfera terrestre e aquilo que não precipita na nossa região vai precipitar em outro lugar. Como é que funciona, professor? A gente tem os ventos alísios vindo lá do Oceano Atlântico, passando ali pelo Nordeste. Esses ventos, eles serão responsáveis por trazerem umidade para a nossa região e também serão responsáveis por deslocar todo esse vapor d'água que foi para a nossa atmosfera para outras regiões da América do Sul e também do nosso território. E todo esse vapor d'água que não precipitou aqui na Amazônia, tá bom? Ele segue em direção ao oeste, onde está ali a Cordilheira dos Andes, chegando na Cordilheira dos Andes. Quando a gente tem um choque dessas massas com a cordilheira, a gente tem ali o que nós chamamos de chuvas do tipo orográfica, tá? Então a gente vai ter uma precipitação nessa região, aquilo que não vai precipitar lá será deslocado para a região centro-sul do Brasil, que envolve o centro-oeste, o sudeste e o sul. Então essa umidade produzida na Amazônia, ela é direcionada para essas regiões. Então a gente tem em cima da gente passando um rio, tá bom? Por isso o termo rios voadores. Professor, eu não consegui compreender direito o termo rio voador. Eu tenho aqui uma animação que vai reforçar com vocês como essa dinâmica funciona. Acompanhe comigo. Os rios voadores representam características atmosféricas fascinantes e vitais para o equilíbrio ecológico. Esses rios consistem em correntes de umidade transportadas pelos ventos atmosféricos por longas distâncias, muitas vezes da região amazônica para outras partes do continente. Esse transporte de vapor d'água desempenha um papel crucial na manutenção dos ecossistemas e no fornecimento de água para diversas regiões. Na Amazônia, a evapotranspiração das árvores libera grandes quantidades de umidade na atmosfera. Essa umidade é, então, levada pelos ventos em altitudes elevadas, formando verdadeiros rios que fluem através da atmosfera. Quando esses rios voadores encontram cadeias montanhosas, como os Andes na América do Sul, ocorre a chamada chuva orográfica. Esse processo resultou na aquisição da água, alimentando não apenas a Amazônia, mas também influenciando o clima e o fornecimento de água em outras regiões distantes, como a região centro-oeste, sudeste e sul. A compreensão dos rios voadores é crucial para a conservação dos ecossistemas e a gestão sustentável dos recursos hídricos. Alterações nas condições climáticas, como desmatamento ou mudanças nos padrões de vento, podem afetar significativamente esses fluxos atmosféricos, impactando os ecossistemas e a disponibilidade de água em diferentes partes do continente. Portanto,
Estudar e preservar esses rios voadores é essencial para garantir a saúde e a sustentabilidade ambiental em escalas regionais e globais. Bem, foi ilustrado aí de uma forma bem didática como funciona aí a dinâmica dos rios voadores. Espero que tenham compreendido a partir da explicação dada nesta aula, bem como a partir desta animação, certo? E agora a gente vai tratar da importância dos rios voadores, tá? Os rios voadores, eles são de fundamental importância para que a gente tenha ali uma distribuição de chuvas e de umidades para outras regiões do país. Muito possivelmente, se não fossem os rios voadores, é provável que a gente tivesse aqui na região centro-oeste, ali também parte da região sudeste, a formação até mesmo de desertos, como ocorre em áreas de mesma latitude, em outros pontos, em outros continentes, tá certo? Agora eu vou pontuar aqui com vocês os principais elementos que dão ali a importância para os rios voadores. Acompanhe comigo. Bem, os rios voadores são importantes porque eles realizam a transferência de umidade, em especial da Amazônia, para as outras regiões do território brasileiro. Ele ajuda ali na distribuição de chuvas pelas outras regiões do Brasil e mesmo da América do Sul. Sustentação dos ecossistemas. Tu imaginas o Pantanal, o que seria do Pantanal se não fosse os rios voadores, tá? Mantém também a dinâmica do clima, tanto regionalmente como globalmente, e garante ali a segurança hídrica, desse bem que é de fundamental importância para a nossa vida, certo? Bem, agora que a gente já sabe qual é a importância dos rios voadores, bem como das dinâmicas do ciclo hidrológico na Amazônia, a gente vai entender agora como esse ciclo hidrológico ele afeta ali diretamente a região amazônica, tá bom? Boa parte dos rios da Amazônia, eles são considerados rios pluviais. O que isso significa dizer, professor? Significa dizer que os rios da Amazônia, eles dependem, o seu regime de cheias e vazantes, depende ali dos índices pluviométricos, das chuvas aqui na nossa região. Bem, se depende das chuvas, depende ali da dinâmica do ciclo hidrológico aqui na Amazônia. E é justamente isso que a gente vai entender agora. Como se dá as enchentes e as vazantes aqui na Amazônia, bem como compreendendo qual o papel do homem da Amazônia frente a essas cheias e vazantes dos nossos rios. Acompanhe comigo. Bem, a bacia amazônica ela possui um ciclo natural, tá bom? Seu ciclo de cheias e também de vazantes. O ciclo de vazante vai de junho até novembro, tá? E o ciclo de cheia vai de dezembro até maio, certo, turma? Olha só, em condições naturais, o homem da Amazônia, ele já está habituado aí com esse regime de cheias e também de vazante dos nossos rios, certo? Então, de uma forma geral, se não houver nenhuma anomalia, nenhuma anormalidade, a gente já sabe ali como proceder, como viver ali nesses períodos de cheias e estiagem aqui na região amazônica, certo? Contudo, turma, esses eventos de cheias e vazantes extremas, eles têm acontecido com muita frequência na nossa região. Então, as cheias e vazantes, elas estão ocorrendo para além daquilo que a gente já está habituado aqui a viver. E isso tem ocorrido, em especial, graças às mudanças climáticas vivenciadas pela nossa sociedade, que tem deixado mais intenso o fenômeno as cheias e também as vazantes aqui. Então, a cada ano que passa, a gente observa que, analisando os dados aqui, a gente tem mais frequência, tanto de cheias extremas, como de secas extremas na nossa região. E para essas cheias extremas e secas extremas, né, vazantes extremas, o homem da Amazônia não está preparado. E como a nossa organização social e econômica ela tem como base ali os rios na Amazônia, isso obviamente afeta diretamente essa dinâmica. A gente vai compreender um pouco isso, analisando primeiramente como está se dando ali esses regimes de cheias e vazantes na nossa região, tendo aí como base a compreensão de que a gente está tendo, de uma forma mais constante, cheias e também vazantes mais extremas. Acompanhe comigo. Bem, eu tenho os dados aqui do Porto de Manaus, tá? Que tratam ali
do nível de água no Rio Negro ao longo dos anos. A gente tem aqui uma série histórica, tá? Eu trouxe para vocês aqui as três maiores cheias registradas no Porto de Manaus, no Rio Negro, tá bom? Olha só, em 2009, o Rio Negro atingiu a cota de 29,77 metros. Em 2012, o Rio Negro atingiu 29,97 metros. E em 2021, o Rio Negro atingiu a cota de 30,2 metros. Vocês conseguem perceber que cada vez mais as enchentes elas estão maiores e mais constantes? Olha só um outro dado importante. Nos últimos 12 anos, ocorreram 7 cheias extremas. 2012, 2013, 14, 15, 17, 19 e 21. A gente vem numa constante de cheias extremas e é claro que isso afeta a população que vive aqui na Amazônia como um todo, inclusive nos grandes centros urbanos como Manaus. As maiores secas, temos três aqui destacadas. A que aconteceu em 1906, quando o Rio Negro atingiu 14,20 metros. A de 2010, quando o Rio Negro atingiu 13,63 metros. E a de 2023, a mais recente, quando o Rio Negro atingiu 12,70 metros, atingindo ali a sua menor cota da série histórica, tá, turma? E é claro que nós não estamos, na realidade, preparados para vivenciar essas secas e essas vazantes, e essas enchentes extremas na Amazônia, tá? E aí a gente vai, obviamente, sofrer as consequências dessas cheias e dessas vazantes extremas. Eu tenho aqui uma imagem da cidade de Manaus, do centro, no período de cheia do Rio Negro, tá? O rio enche e compromete ali toda a dinâmica socioeconômica, vamos por assim dizer, da cidade, né? A gente tem os alagamentos de casas, residências, a gente tem ali uma maior dificuldade na navegação dos rios e com a seca também não é diferente, tá? Imagens da última seca que nós tivemos aqui na Amazônia, quando as secas ocorrem, turma, a vida da gente aqui fica muito mais difícil. Os rios são as nossas estradas, então se eles estão secos, como é que a gente vai se deslocar? Quase tudo que a gente consome chega pelo rio e aquilo que a gente exporta também sai pelos rios. Então com os rios secos, a navegação fica difícil, fica perigosa e muitas cidades, muitas comunidades ficam isoladas, tá, turma? Chegando ao ponto de faltar ali os insumos básicos, tá? Como, por exemplo, alimentos, insumos hospitalares também, né? Em algumas cidades chegou a faltar agora em 2023 esses insumos. E mesmo um grande centro como Manaus é afetado pela seca e pela cheia também extrema. O polo industrial de Manaus chegou a reduzir ali a sua produção em função da falta de insumos, de produtos, para realizar ali a montagem dos eletroeletrônicos para dar prosseguimento à produção industrial aqui, porque esses produtos eles chegam, boa parte deles, pelos rios da nossa Amazônia, certo, turma? Tenho aqui uma imagem que ilustra aí os dois cenários para a gente observar, tá certo? Professor, quais são os impactos ali dessas cheias e dessas vazantes quando acontece de forma extrema? Como eu falei já para vocês, a vida do Amazônia, a nossa vida, ela é organizada ali seguindo essa dinâmica das cheias e também das secas nos nossos rios. Então a dinâmica socioeconômica depende desse fluxo, desses regimes de cheias e vazantes. Quando acontece de forma anormal, né, é claro que a gente vai sofrer ali severos impactos em todas as dimensões da nossa vida, tanto do ponto de vista social, como do ponto de vista econômico e também do ponto de vista ambiental. E para tratar dessas questões, eu trouxe aqui algumas matérias, né, chamadas de reportagens, que trazem muito bem o dilema vivenciados por nós. Olha só, no caso das cheias, das enchentes,
gente tem aqui alguns destaques, tipo, enchentes gerais impactam na agricultura e pecuária. As enchentes também atrapalham no processo tanto da atividade agrícola como também da atividade pecuarista. Enchente causa erosão e deslocamento da terra, então a gente tem ali as enchentes trazendo problemas ambientais e também sociais. Com a seca não é diferente, tá? Acompanhe comigo os destaques ali em relação às secas. Vamos lá? Olha só, temos aqui os destaques das enchentes, vamos para as secas. Bem, as secas elas podem ocasionar as vazantes, né? Afeta ali os ecossistemas aquáticos, nos rios, nos igarapés, afeta também ali o ciclo da pesca, afeta também ali as comunidades indígenas e outras comunidades que ficam ali totalmente isoladas, tá bom? Assim como as cheias, as secas também trazem muitos problemas para a gente, em especial o isolamento também, a falta de alimentos, de insumos de uma forma geral que acontecem no período de tanto de cheia como de estiagem aqui na Amazônia, tá certo? E aqui eu tenho algumas imagens, tá? Da última seca. Essas imagens são aqui de Manaus e proximidades, tá? Vocês viram aí a imagem da ponte Rio Negro, a ponte jornalista Felipe Dal. E temos também imagens do porto de Manaus, dos afluentes do Rio Negro, como por exemplo o Rio Tarumã, os afluentes ficaram ali totalmente secos, tá? Deixando comunidades totalmente isoladas. Porto de Manaus aqui também teve complicações, tá bom? A gente observa ali que as embarcações ficaram ali mais recuadas, isso dificulta ali a retirada e também o embarque de mercadorias. Então, o homem tem tentado ali se adaptar diante desses fenômenos extremos, tanto de cheias como de secas. Com isso, a gente finaliza o conteúdo da nossa aula.